A Cobrastur, cooperativa brasileira de lazer e turismo, exigiu da cliente uma declaração com reconhecimento de firma para rescindir o serviço, mas no momento da contratação bastou uma ligação telefônica. Esta diferença entre o procedimento para a formalização de um contrato e o seu cancelamento foi considerado abusivo. O TJ declarou a inexibilidade dos débitos a partir do momento em que foi feito o pedido de rescisão por telefone pela consumidora, que chegou a ter o nome colocado em lista de restrição de crédito. Os aborrecimentos e frustrações pelas quais passou a autora da ação justificaram o dano moral, fixado em R$ reais.